Olá, eu sou Andréa Camargo, médica da FIRJANSESE. Vim hoje conversar com vocês, porque nós vivemos uma epidemia esse ano. Mas existem muitas outras epidemias em curso, dentre elas, uma escondida. Às vezes por medo, às vezes por desconhecimento ou ignorância, muitas vezes por vergonha. E eu falo do câncer de mama. O diagnóstico de um câncer de mama não é mais uma sentença de mutilação e de morte. Não é mais uma ferida irremediável à nossa beleza ou ao centro da nossa feminilidade. O câncer de mama não é mais isso. O câncer de mama é só mais uma doença a ser curada e vencida, assim como qualquer outra epidemia. Não fique sozinha. Existe suporte estético, suporte medicamentoso, existem cirurgias plásticas reconstrutoras, existe muito tratamento para que possamos enfrentar esta doença com coragem e com a certeza de que venceremos. Não fique sozinha. Conte conosco. Se você tem um câncer de mama, procure ajuda.